É a história de um garoto de dentro das muralhas que queria a liberdade ver. Durante o ataque, o colossal e o blindado fizeram sua vida ele perder. Minha mãe foi devorada por um terrível titã. Me levaram junto com a minha irmã. Agora o puro áudio tomou conta de mim. Juro que vou me vingar e eu não vou desistir. Muito treinei e na tropa de exploração eu entrei. Com o comandante Erwin eu vou. O titã de ataque despertou. Raina, Bertoldiani, traidores irão morrer. Fora da muralha, marleyanos irei deter. Restaurar Eldia eu vou, ou quem sabe não. Eu fugi de Parade sem avisar pra ninguém. Causei o caos em Marley e me ferrei também. Mikasa veio me ajudar e trouxe o arma colossal muito desproporcional. Levi também vem, a tropa também, pro Bertial derrotar e junto escapar. Só não contávamos com a Gabi. Com um tiro fatal, Sasha morre no final. Sei que, irmãozinho, vamos juntos nos aliar. Facção Jäger irá sempre nos ajudar. Restaurar Eldia eu vou, ou quem sabe não. Marley nos ataca sem nem aviso prévio. Irei lutar sem o que temer. Zeke perdeu, eu vou ajudar, mas um tiro faz minha cabeça voar. Oh, eu não posso morrer. Mas o roteiro me salvou, cai na mão do meu irmão. Entramos nos caminhos, foi a nossa salvação. Agora eu preciso controlar a Ymir, só que Zeke não irá me deixar ir. Muito lutei e até o meu papai controlei. Mudar o passado eu vou. Que maconha que Lisa Ema fumou. Raina, Bertoldiani, traidores irão morrer. Fora da muralha, marleyanos irei deter. Restaurar Eldia eu vou, ou será que não? O que será que aconteceu com a Anne? Cadê a família da Mikasa? Ainda tem muita coisa pra explicar.